divertimos muito explorando lugares ao redor do mundo. Uhul! Vamos conhecer novos países. Conheço um lugar assim. O clima em Palau é ótimo. Fazer novos amigos e descobrir novas culturas. Que tipo de roupa será que eles usam na Jamaica? Porque vamos dar a volta ao mundo em 7 dias. Na próxima semana, Volta ao Mundo! Aqui na Discovery Kids.